Já é noite, eu vim aqui buscar um ferro para fazer umas soldas, as gambiarras lá no galpão, e olha o que eu encontrei. É interessante, gente, porque ele poderia ser um problema se a gente tivesse galinhas, se tivesse aves, né? Mas como a gente não tem esses bichos, acaba que eles são benéficos no sentido que eles comem cobra, vocês acreditam? Ele tá em uma brigada da pega aqui com ela, viu? Estamos fazendo aí um belo registro. Descobri isso há pouco tempo, faz 1 ou 2 anos que eu soube dessa informação, né? A gente vive a vida inteira no campo, não tem ideia de como funciona a natureza. Mas eles são imunes à peçonha das cobras, ao veneno. Tem vídeo, inclusive, na internet, que a cobra dando vários botes num gambazinho e ele não sofre nada. Até muita gente fica com medo quando a gente fala essa questão de ter agrofloresta, porque às vezes cria espaço para esses animais peçonhentos ou mais perigosos aparecerem, né? Mas também se a gente tem outros seres que ajudam a ter em equilíbrio. Ó, ali tá o irmãozinho dele, né? Entre cobra e gambá, que tem um monte de gambá, né?